Olá, hoje é 11 de março de 2018, é o professor Dalpiero que vos fala, num domingo à tarde. Eu quero falar e peço permissão para entrar nos seus automóveis, na sua tarde de domingo, nas suas conversas, no seu rádio, no seu alto-falante, no seu smartphone, enfim, aonde puder dar voz a essas palavras que eu vou recitar de agora em diante, é importante para nós, pessoas que desejamos transformar o mundo num lugar em que mais e mais pessoas vivam melhor. E eu gosto de pensar que eu vivo agindo como uma pessoa que pode se classificar como ativista abolicionista dos tempos modernos. Abolicionista porque eu quero de maneira, e persigo, quero de maneira taxativa eliminar a prisão que todos nós temos às estruturas arcaicas de um emprego, onde alguém bota preço no que eu tenho que fazer, naquilo que eu faço, na ideia que eu planejo, enfim, eu quero abolir essa estrutura. E eu persigo incansavelmente a minha paixão, e dessa paixão eu fiz a minha missão, que é oportunizar a liberdade para que cada ser humano possa escolher o que faz para se ocupar e gerar renda. Escolher quando faz o que faz, com quem faz e principalmente com quem quer compartilhar sonhos. E agora eu vou compartilhar 6 condutas vencedoras que me animam e me trazem até aqui, e quero que você fique com elas, porque eu tenho certeza que ela vai levar as pessoas que adotarem a qualquer lugar que desejem chegar. A conduta número 1 é perseguir sem medo a sua paixão e transformá-la numa missão de vida. Não fique perguntando qual é o próximo passo, ou o que Deus quer que eu faça. Em vez disso, comece a tomar medidas com base no que você conhece e nas oportunidades que estão bem à nossa frente e bem à sua frente. Reflita sobre os seus dons e pergunte: qual é a paixão ardente em meu coração? E em vez de ficar preso ou presa perseguindo o sonho de outra pessoa para a sua vida, tome a posse da sua visão e faça algo sobre isso. A conduta número 2 é sempre olhe para trás antes de olhar para frente. Gente, é milenar a conduta oriental de dar um passo para trás quando alguém está apresentando algo. E isso é fundamental para nós podermos entender como a cultura oriental, principalmente asiática, formada por orientais, japoneses e chineses, tem alcançado sucessos ao longo do tempo, ou quando nada, tem minimizado as agruras de desenvolver um negócio. O que eu quero dizer é que olhar para trás antes de olhar para frente, independente da visão do todo que dá o passo atrás proporciona, à medida que nós olhamos para o nosso passado, começamos a ver como todas as partes podem ser conectadas, se encaixam, e até mesmo os nossos erros, os seus erros, os meus erros, desempenham um papel na formação da imagem maior. A conduta número 3. A vida é uma história que está sendo escrita. Costumamos dizer isso, escrever isso, publicar como mensagem de motivação, mas é verdade que ainda não fizemos o início da nossa própria história. Nós não conseguimos escolher nossa família, onde nascemos ou nossa aparência. É fácil tentar negar quais são os nossos começos, mas até você começar a entender a história de vida, é difícil escrever o resto da história. Nós temos que dizer: vou ter a coragem para enfrentar os desafios que a vida me entregou e vou escrever muito bem o resto da minha história.
começando agora, fazendo agora, um pouco mais do que já fiz até ontem. O fracasso de um abraço é a quarta conduta. A oportunidade de trabalhar em nossas vidas é muito grande quando estamos abertos a abraçar e assumir riscos, abraçar oportunidades e assumir os riscos decorrentes. Por exemplo, eu tenho uma missão bem clara para a minha vida, que é oportunizar a liberdade para cada ser humano possa escolher o que faz para se ocupar e gerar renda. Quando faz, com quem faz e principalmente com quem quer compartilhar sonhos. Mas essa missão já tem mais de 25 anos. Dessa missão saiu o meu lema de vida. Fale frequentemente, fale de manhã, de tarde, de noite. Fale ao fazer as suas apostas. Fale por falar demais, mas fale e mantenha-se ativo para perseguir a sua missão de vida por meio do seu lema. É isso que eu peço para você. Faça a sua missão e dessa missão escolha e escreva o seu lema e pratique isso diariamente. Aliás, se precisar de alguma ajuda, pode contar comigo, pode me acionar pela mesma via que você está a receber, tanto a transcrição da conversa quanto a própria conversa. E eu quero também dizer mais a respeito disso. Quando a gente encarar o fracasso, a gente não pode ficar paralisado. Nós precisamos aprender o máximo que puder e continuar. Pensa bem, alguns anos atrás eu investi muito tempo e dinheiro na concepção de um negócio, numa fundação. Acabou falhando. No entanto, eu mostrava aos investidores que nem todos os dias são dias de sol. E mesmo que a fundação não tenha funcionado como a gente previu, as pessoas que investiram continuam comigo até hoje, e isso já tem mais de 20 anos, em outros empreendimentos. É doloroso, sim, mas há oportunidade para aprender com os tempos difíceis, iguais a esses que nós estamos a viver no Brasil. Você anotou os tempos difíceis, as situações difíceis que você viveu? Sabe qual é? Se eu pedir para você lembrar, você vai me relembrar? Pois bem, é isso que eu quero fazer. Você anote e relembre as suas condutas que você adotou depois de ter vivido algum tempo difícil. E a conduta número 5. Seja excepcional em tudo que faz. Como pessoas empreendedoras de serviço ou de produto, não podemos ganhar pessoas simplesmente porque nossos produtos são para uma boa causa ou nossos materiais são obtidos eticamente. Devemos, sim, ofertar serviços e criar produtos excepcionais que as pessoas desejem e continuem comprando. Muitas empresas ofertam excelentes serviços e bons produtos, mas a maioria das pessoas, dos consumidores, não tem ideia da causa por trás disso. Aí, bom, se a empresa consegue contar a sua história e contar a sua causa, ela cria ações e pode sair do anonimato. Exemplo disso, se uma empresa cria ações para populações femininas em risco de violência doméstica, e então conto isso, as pessoas vão gostar dos produtos, é evidente, os produtos são de primeira linha, e das pessoas que os apresentam. Perto de concluir essa conversa de tarde, de domingo, eu sempre digo e quero pedir para você que diga a mesma coisa. Eu tenho certeza que todas as nossas empresas existentes no mundo, e principalmente no Brasil, representadas por microempreendedoras, pelas várias etimologias ou etiologias das empresas que as empresas podem adotar no Brasil, se as pessoas podem fazer um bom serviço, prestar um bom serviço em si, quando ela falar as histórias que está por trás do que faz, o que faz e como se faz, elas vão conquistar não clientes, mas vão transformar seus clientes em fãs para a vida toda. E a cada dia mais fãs vão se juntar a acreditar mais e a empresa sua vai prosperar continuamente. A sexta conduta, sonhe grande e faça o próximo passo. É isso? Não, isso é muito pouco.
Ao olhar hoje para o movimento de negócios baseado na fé e na crença, eu tenho certeza que muitos de nós estamos jogando, usando a segurança e criando produtos e serviços para o século passado. O que eu quero é desafiar todos vocês, todos nós, a pensar maior, maior e mais profundo. Vamos parar de fazer produtos simples ou atualizar modelos de bens e serviços existentes. Em vez disso, podemos ser as empresas que levam a inovação, a novidade ao próximo nível. As empresas e os empresários do próximo nível nem sequer precisam ser aqueles que criam os produtos mais novos, que criam serviços diferentes, mas sim aqueles que descobrem como aproveitar as ferramentas existentes que trazem inovação social e avanço para as pessoas que sofrem nesse mundo. Isso, na ciência e no mundo acadêmico, nós falamos e chamamos de inovação incremental. É esse o momento que nós precisamos viver mais. As empresas e empresários do próximo nível vão ser aquelas que, reconhecidas pelo próximo nível, conseguem diminuir o sofrimento das pessoas, desde aquelas que perderam os empregos até aquelas que sofrem com qualquer tipo de violência. As empresas e empresários do próximo nível são aquelas, anotem por favor, que libertam a vocação empreendedora que existe em cada ser humano. Essa é a grande medida de eficiência e de eficácia de empresas e empresários, sejam grandes, pequenos, microempresários ou macroempresários. Por isso, eu sempre digo a toda a gente, se as empresas e empresários do próximo nível são aquelas e aqueles que libertam a vocação empreendedora que existe em cada ser humano, precisa que caiba a cada pessoa existente no planeta, na sua região, na sua casa, no seu vizinho, manter a porta aberta. Pessoas precisam abrir a porta que está na frente. A título de exemplo, eu não estava originalmente procurando fazer minha carreira centrada no ativismo abolicionista, que é aquele que eu descrevi nesse áudio e no texto de transcrição. Mas eu simplesmente fiz um passo de cada vez e coisas incríveis aconteceram comigo ao longo do caminho. Hoje eu me orgulho de estar construindo negócios que mudam as nações e oportunizando a liberdade para que cada ser humano possa escolher o que faz para se ocupar e gerar renda, quando faz o que faz, com quem faz e principalmente com quem quer compartilhar o sonho. Agora eu pergunto, e se empresários cristãos e não cristãos, bem como profissionais de negócio, fossem conhecidos mundialmente como líderes do próximo nível, como seria o nosso mundo? Se eles fossem conhecidos como empresários que libertam a vocação empreendedora que existe em cada ser humano. E se fôssemos conhecidos como empresários que resolveram um problema, ou vários problemas, que influenciam de maneira majoritária a cultura e a sociedade, tanto em nível global como em nível local. Gente, entre nós temos tantos talentos e experiência que ainda não foram aproveitadas, puxa vida. E eu tenho certeza que à medida que criamos e mantemos uma rede de colaboradores centrados no objetivo de se transformar em empresários, em líderes, em liderados do próximo nível, podemos criar um mundo melhor enquanto construímos coisas que são maiores que qualquer um poderia fazer sozinho. Gente, até a Bíblia em Hebreus 11 nos lembra de continuar avançando com confiança quando o que está por vir é desconhecido. Vamos avançar, vamos propor isso, vamos bater nas portas, vamos abrir as portas. Nós podemos executar a corrida com total confiança em nossas competências, como podemos ter
na certeza que existe um Deus que nos providenciará e proverá enquanto nós humildemente servimos tudo aquilo que Ele chamou. É isso que eu tenho para dizer para vocês. Vou continuar batendo às vossas portas e desejo a cada uma das pessoas que ouvir essa conversa hoje, em qualquer dia, muito sucesso na vida e nos negócios.